começar o nosso programa de hoje com exclusividade com o repórter Avni Caetano. Olha, ele está na delegacia de Santa Rita e tem novidades do caso do empresário, dono de um açougue, que foi morto na manhã de domingo. Vamos ver. Olha a imagem, observe a imagem. Foi sábado pela manhã, né? Foi sábado pela manhã. É, alguém bateu na porta dele. Ele era muito conhecido. Olha as imagens. Então o nosso Avni Caetano está agora, vai encontrar a novidade que nós... Eu digo, o crime está elucidado. Olha aí, ó. O crime está elucidado. Meus amigos. Está elucidado, esse crime está elucidado. Tem dois crimes que aconteceram nesse final de semana. Olha, a mulher de hoje à tarde, por que ela foi ouvida? Avni, conta aí qual a motivação da mulher ser ouvida, por quê? Boa noite. Boa noite, Vinícius Henriques. Boa noite, você que acompanha o Rota da Notícia. Estamos aqui direto de Santa Rita, na Delegacia Seccional Núcleo de Homicídios. Quem está à frente deste caso é o delegado Aneilton Castro. E estamos aqui onde a esposa do rapaz que acabou morrendo, o empresário, o Cocota, ela foi ouvida na tarde de hoje, porém foi liberada. Mas temos a informação que já chegou um preso. Tem uma pessoa que foi presa, suspeita de ter participado desta ação. Ele é o suspeito de ter atirado contra justamente o Cocota, que é conhecido por Flaviano Lacerda, de 29 anos. O delegado Aneilton Castro está ouvindo ele aqui na sala. Um crime de bastante repercussão aqui em Santa Rita, que aconteceu no último sábado, por volta das 6 da manhã, quando um homem chegou exatamente lá no estabelecimento comercial, né, do empresário, e bateu na porta, e foi aí que efetuou vários disparos. 8 disparos atingiram o homem. E o delegado Aneilton está acerca deste caso, pegou mais detalhes e por volta das 4 e meia da tarde, deu entrada aqui na Delegacia Seccional Núcleo de Homicídios de Santa Rita, o principal suspeito de ter atirado contra o Aneilton. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações, inclusive eu conversei com um suspeito, ele deu uma palavra e daqui a pouquinho você vai saber com exclusividade o que ele falou. Olha, pessoal, esse crime, eu estou dizendo a vocês que já está elucidado. Desde domingo, as fontes da região já indicam que o crime está elucidado. Pelo um fato que aconteceu, que foge você em casa, você, de 6 da manhã, 5 e meia da manhã, se alguém bater na tua porta e tu olhar pelo olho mágico, e se você não conhecer, você vai abrir a porta para atender alguém? Pronto. Vai? Não vai, né? Pronto. Não posso falar mais porque o Avni vai dar os detalhes agora, mas tem elucidade. O momento da chegada do suspeito agora na tela, põe. A polícia militar vem trazendo um principal suspeito de ter tirado a vida do Cocota. Você tem alguma coisa a falar? Por que você tirou a vida do Cocota? Não tem nada a ver, não, senhor. Tem nada a ver, não? O que foi que aconteceu? Você estava onde? Eu estava em casa com meus filhos, senhor, que eu tenho 4 filhos. E por que você está sendo conduzido? Porque e a polícia foi lá na minha casa, mas não pegou eu com nada, não, senhor. A gente escutou ele falando aí, ele está dizendo que não tem nada a ver com a situação. Foi encaminhado aqui para o delegado Aneilton Castro conversar com ele. O delegado que está também à frente deste caso na Delegacia Seccional Núcleo de Homicídios aqui no município de Santa Rita. Um crime que aconteceu por volta aí das 6 da manhã deste último fim de semana, no sábado, onde bateram na porta da casa e acabaram
atirando 8 vezes contra o Flaviano Lacerda, de 29 anos, conhecido por Cocota, empresário na região aqui de Santa Rita. O delegado Aneilton Castro também vai prestar esclarecimento com a nossa equipe para trazer todos os detalhes deste caso. Uma ação importante da Polícia Militar, já com a Polícia Civil, em parceria, trouxe o cara, que é o principal suspeito da morte do Cocota. Vinícius Henrique. Pouco mais detalhes, daqui a pouco mais detalhes deste caso. Olha, pessoal, o conduzido, ele pode ser autuado, ele pode, não vou dizer que ele vai, em flagrante delito. Há um erro de algumas pessoas que não são da área de direito, então o flagrante só dura 24 horas. Eu vou dizer a você que tem um flagrante que aconteceu, depois de 10 anos ainda estava valendo, o caso de Bin Laden. Porque o que é que a lei diz? O mundo todo é assim, com a diferença de, enquanto provar que está havendo uma perseguição provada, Bin Laden foi depois de 10 anos, aconteceu o que aconteceu, né? Porque nunca deixou de cessar a investigação, as diligências. No caso aí, se pode passar 6 meses, se a polícia provar que está no encalço dele, é estado de flagrante. A flagrância continua, né? Vamos mudar de assunto um pouco, porque a gente vai voltar para esse...